É isso aí, já estamos no ar aqui na TV Santa Clara e também na TV Princesa do Sertão, no YouTube, com o programa O Assunto, você já sabe, todos os sábados, a partir das 11h30, nós estamos aqui para receber os nossos convidados, conversar, trazer aquela boa notícia para vocês e informar sobre o que está acontecendo em Barra do Corda, no Maranhão, no Brasil e no mundo, do jeito que a gente já está acostumado a trabalhar junto. Joaquim, está cortando um pouquinho na TV ou... Tá legal? Tranquilo? Pois tranquilo então. Gente, nós vamos trazer uma matéria que nós recebemos do Elbio Carvalho. Essa matéria rodou ontem na TV Mirante, no Jornal do Maranhão, que é um alerta sobre o que está acontecendo aqui em Barra do Corda, no que diz respeito à pandemia e à proliferação do coronavírus. Algumas imagens aéreas foram filmadas por um parceiro nosso aqui da TV Santa Clara, o Isaías... Isaías, qual o sobrenome do Isaías, Joaquim? Isaías Chaves, né? Nosso amigo Isaías Chaves fez as imagens aéreas e o Elbio Carvalho fez aí a cobertura desse colapso que está o sistema de saúde em Barra do Corda e nós vamos acompanhar agora. Com todos os leitos ocupados por pacientes infectados pelo coronavírus, Barra do Corda, na região central do estado, a 430 quilômetros de São Luís, vive momentos de apreensão. Hoje, o total é de 6.848 casos confirmados no município. 157 pessoas estão com o vírus ativo, o que provocou uma reunião de emergência na prefeitura. O Ministério Público exigiu medidas rígidas para conter o avanço da doença no município. A recomendação é do Ministério Público. Sugere ao prefeito do município edição de decreto com medidas rígidas para conter o avanço do coronavírus em Barra do Corda. De acordo com o promotor de justiça, Guaraci Martins, a população não está seguindo à risca orientações sanitárias preventivas, o que reflete na ocupação de todos os leitos disponíveis na cidade, tanto no Centro de Tratamento de Covid, quanto na Unidade de Pronto Atendimento. A saúde de Barra do Corda encontra-se num momento muito delicado, onde possuímos todas as unidades de saúde totalmente colapsadas, com dificuldades na aquisição de medicamentos, na transferência de pacientes graves para as outras cidades circunvizinhas. Então, diante dessa situação, a Secretaria de Saúde, atendendo às recomendações do Ministério Público, a Prefeitura editará nas próximas horas um decreto mais rígido a fim de conter o avanço do coronavírus na nossa cidade. Em uma reunião que terminou há pouco na Prefeitura, foi sugerido, inclusive, o fechamento pelos próximos 15 dias de bares, restaurantes, academias e pontos turísticos, como balneários, e outros setores que movimentam a economia local. Outra medida urgente seria a de aplicação de multa em pessoas que circularem pelas ruas de Barra do Corda sem máscara. É isso aí, né? Então fica o alerta, né? A situação é grave, a gente pede a colaboração de todas as pessoas, né, da cidade para que a gente tenha esse cuidado. As medidas do decreto já foram anunciadas, algumas coisas vão passar a fechar novamente, outras vão ter o seu tempo reduzido. Daqui a pouquinho nós vamos ler as mudanças que foram feitas neste decreto. Mas a gente sabe que é difícil, principalmente para os comerciantes, principalmente para quem trabalha com a venda de bebidas, com os bares, com o comércio mesmo de eletrodomésticos, de roupas. Mas é um sacrifício que nós precisamos fazer para poupar vidas. E o assunto hoje, nós vamos receber um amigo muito especial, um comunicador, um produtor cultural, DJ, é um cara que todo mundo já ouviu falar em Barra do Corda, quem não conhece o rosto, mas conhece o nome, é o DJ Cacique, o nosso amigo Hernani Pereira vai estar aqui com a gente e nós vamos conversar muito daqui a pouquinho, depois dos comerciais, e a gente volta já. Com
Compromisso é estar envolvido e envolvimento gera responsabilidade. A Loja Santa Cruz Artigos Religiosos é essencialmente comprometida com a evangelização e está focada na propagação da Palavra de Deus e dos ensinamentos da Igreja Católica. A Loja Santa Cruz tem um mix de artigos atendendo ao público em geral. Temos bíblias, crucifixos, adornos, imagens de resina, velas, camisetas religiosas, quadros, semijoias, toda uma linha infantil, bíblias, livros, terços e camisetas. Venha nos fazer uma visita na rua Gerôncio Falcão, 132, centro, próximo à Igreja Matriz. Loja Santa Cruz, compromisso com a evangelização. Você não precisa sair de Barra do Corda para cuidar da sua saúde auditiva. A Clínica Multilife dispõe de aparelhos auditivos tecnológicos de alta qualidade e oferece pagamento facilitado, além de todo o acompanhamento profissional especializado. Venha redescobrir sua audição e melhore sua qualidade de vida. Clínica Multilife. Saúde e bem-estar em um só lugar. Siga nas redes sociais, @ClínicaMultilife. Ligue ou agende pelo WhatsApp 99-98256-4955. Estamos na Avenida Eliezer Moreira, 927, Incra, Barra do Corda, Maranhão. Fonoaudiólogo Isaías Silva Monteiro. Crifono 811-211. O governo trabalha todo dia. Esse é o novo Maranhão. Nesta segunda, mais de 12 mil famílias receberam cestas básicas do plano Comida na Mesa. E na terça, o Maranhão aparecia em destaque, como um dos estados que mais investe em ciência e tecnologia. Na quarta, teve distribuição de Vale Gás, beneficiando 119 mil famílias. Seu auxílio chegou em boa hora, que a gente estava precisando. Quinta, a pavimentação e urbanização avançavam no Jardim Turu, em São José de Ribamar. E na sexta, os cartões do Minha Casa Melhor continuavam sendo distribuídos. E o governo deu essa oportunidade para mim poder comprar minha mesa e realizar um sonho. Sábado, em São Raimundo das Mangabeiras, tinha a obra da Praça da Família e da nova sede da Prefeitura. O trabalho avança em todo o Maranhão. Até semana que vem. Governo com o povo, o Maranhão num caminho novo. Eu sou o novo Maranhão. Como prometido, né? Rapidinho, voltamos e já estamos aqui com a Hernani Pereira. Boa tarde, Hernani. Boa tarde. Bom dia, que ainda não almocei, mas vou dizer boa tarde. Verdade. Agora tá, né? Você deve estar almoçando, né? É, verdade. É, eu acho até estranho porque chamar Hernani, porque a gente acostumou muito chamar cacique, né? Mas é, já de um tempo para cá tu passou a usar de verdade o Hernani Pereira. Como foi essa... É porque... Tenho muito orgulho de ser chamado pelo apelido, né? Uhum. Ao contrário de muitos, eu gosto muito que as pessoas me chamem de cacique. Eu me identifico muito com a questão das minhas origens, né? Que são indígenas, uhum. De origem negra, é uma mistura de negros com índios. Então eu tenho muito orgulho, sim, de chamar de cacique, não tenho problema nenhum. Mas também a mudança de nome, não porque é uma questão de mudança radical, mas assim, porque as pessoas também... Costumo ter que conhecer o nome da pessoa, né? Então, eu acho verdade. Que eu dei uma cara nova, assim, uma roupagem, as pessoas nunca... Eu sempre boto Hernani Pereira e entre parênteses, cacique DJ, né? Que é justamente para as pessoas me identificarem. Exatamente. É verdade. É, o Hernani está de máscara aqui no estúdio, né? Nós estamos somente o Hernani, eu e o Joaquim, que está operando aqui o Master. É justamente porque esse período a gente tem essa preocupação, não é, Hernani? É um período complicado, principalmente para quem faz eventos como a gente, né, que vive de eventos. Como que você vê esse momento de novo de aperto da pandemia? Infelizmente a gente não pode culpar uma pessoa, né? Na verdade é uma sociedade inteira, é o mundo inteiro. Uhum. Uhum. Uma visão... Eu torço para que as pessoas tenham uma visão mais complexa da situação. Sim. No sentido de dizer, não culpar um presidente, não culpar um governador, não culpar um prefeito. Não culpar, é o momento, né? Não se apontar, não uhum. culpar. Não, mas a gente fazer uma análise como ser humano. Será onde é que a gente erra? Será que a gente não contribuiu para que isso esteja acontecendo? Eu acredito que sim.
Eu vi uma reflexão lá no Censa, né, e o administrador lá postou isso, né, que tem culpa do governo, tem culpa de prefeito, não sei o quê, tudo bem, mas e a nossa culpa? Exatamente. Né? Quantas vezes que a gente saiu, tantas vezes que a gente juntou a família, que a gente juntou os amigos, exatamente. A gente também teve essa culpa, né, a gente ficou um pouco... Acreditamos que a coisa estava fácil. Exatamente. Então, eu acho que a gente descuidou. Na verdade, aqui no Brasil, em particular, está diferente de muitos outros países do mundo. Muita gente, os Estados Unidos, os maiores países já conseguiram um nível recorde de vacinação. As pessoas já estão começando a tirar máscara, já está retomando a economia. E o Brasil está a passos lentos. Infelizmente, a gente tem uma briga política muito grande entre ideológica, né, que isso tem levado o Brasil cada dia mais para o buraco. E eu torço para que a gente vire essa página, né, que as pessoas se conscientizem mais de parar de achar o culpado, né, de tentar achar o culpado e se prevenir, porque se a gente fosse perder o tempo que a gente fica procurando quem fez isso, quem deixou de fazer e usasse máscara, lavasse as mãos, se higienizasse com álcool em gel, evitasse aglomerações, só sair de casa para fazer o essencial, eu acho que a gente teria um resultado muito mais positivo do que a gente ficar procurando o culpado. Embora a gente não pode deixar de dizer que existe realmente os culpados, né? Assim, mas eu acho que hoje, no contexto que a gente vive, de a gente estar enfrentando mais essa barra, né? Precisa ter essa coalizão do povo, exatamente, junto com os poderes, para que a gente saia da situação. É, porque o momento que você desrespeita também alguma regra, alguma outra coisa, você também já está contribuindo para que a situação se agrave, né? Então é importante, por exemplo, todo mundo, quem não gosta de ir para chácara, tomar banho de rio e tomar juntar cerveja, a galera, fazer um churrasco, ou então ir para a igreja, que tem as pessoas que gostam de fazer isso. A gente está chegando aqui o mês de junho, aí a gente já fica já naquela expectativa das quadrilhas, da festa junina, da animação. Mas a gente tem que saber que o momento não é para isso. Exatamente. Então, infelizmente, as pessoas vão para as chácaras, andam aglomeradas, vão fazer encontros de família. A gente tem casos de famílias que se infectaram todas, só a partir do encontro, que foi fazer um aniversário, comemorar o aniversário de uma mãe. Agora, a gente também comete essas fases como ser humano, né? É verdade. No meu caso particular, eu tenho minha família, meu pai, queria inclusive mandar um grande abraço para meu pai, para minha mãe, são professores, a minha avó. Eles se mantiveram isolados no período exatamente de um ano. Então, eu ficava do lado de fora. Como é ruim a gente não poder abraçar nossa mãe, não poder abraçar nosso pai, não poder abraçar as pessoas que a gente ama, em virtude de um vírus, né? É muito ruim, então é bom a gente ter se a gente todos tivessem essa consciência, tinha evitado muita coisa, entendeu? Embora exista, como eu estou te falando, a questão política, a briga ideológica, aquela coisa toda. Mas se as pessoas tivessem contribuído, mas se esforçado mais um pouquinho. Vamos deixar essa discussão para um momento eleitoral que está aproximando. Exatamente, é o que eu sempre falo. Às vezes chegar o tempo. Exatamente. A política, a situação econômica, política, social do país ou da cidade ou do estado, a gente resolve. Não é discutindo em grupo de WhatsApp, não é discutindo na internet, ofendendo. Não é discutindo ofendendo ou defendendo. Né? O que eu sempre digo para meus companheiros, meus amigos, eu tento criar essa consciência neles. Não, se você está achando que está bom, você volta para continuar. Se você não está achando interessante, você acha que tem que mudar, você vota num outro candidato que mude a situação. Então, isso não adianta a gente ficar aqui ofendendo as pessoas me ofendendo, ficar essa troca de farpas na internet, essa questão de conceitos, de opiniões, que isso realmente só tem contribuído, que eu pelo menos eu tenho analisado dessa forma, Ricardo, é para o eu queria separar que mais as pessoas. A né? gente já está distanciado presencialmente e está afastando mais as pessoas do social, das amizades, coisas tão pequenas, eu acho que a gente poderia... Pequenas, super valorizadas. Verdade. Por exemplo, o vírus, eu estava inclusive montando um raciocínio que eu queria até compartilhar contigo aqui na TV, é que a gente subestima um vírus
que a gente não vê pequeno. Uhum. E supervaloriza um humano, uma pessoa, uhum, um político, ou qualquer outro, um artista, um cantor. Verdade, verdade. E aí a gente supervaloriza, uhum, um político e desvaloriza o poder letal de um vírus que já matou já quase 500 mil pessoas no Brasil. No Brasil. Então, eu acho que isso vai chegar um momento, pelo menos espero, que a gente corrija isso, a gente analise, melhore a qualidade do debate político. Então, acho que é por aí. A gente sempre se encontrou nos debates políticos na internet. Eu lembro desde 2014 que a gente tem se posicionado parecido no contexto político. E eu queria te perguntar assim, já teve convite para tu ser candidato? Já teve essa sondagem? Assim, agora eu não me acho assim uma pessoa, não que eu não me ache preparado, uhum, não acho que eu não mereço, não, pelo contrário, eu acho que a gente já tem os conflitos, muitos, sim, conflitos. Uhum. Então, eu acho que a premissa que a pessoa tem que ter para poder se ajudar as outras pessoas, uhum, num contexto mais significativo, que é o contexto político, só se ajeita, só se tem mudança através da política, só alcança mudança através da política. Então, uhum, eu ainda não me achei preparado, assim, porque eu tenho que corrigir muitas coisas pessoais minhas, que eu ainda não consegui corrigir, projetos pessoais que ainda não, uhum, consegui realizar. Uhum. E ser político não é um projeto pessoal meu, nunca foi. Uhum. E só se for, eu não vou dizer que eu nunca vou, não vai acontecer. Mas, de alguma forma, dentro do debate, a gente acaba fazendo esse papel de acender algumas luzes. Sim, sim. A gente tenta compartilhar algumas ideias, né? Dentro da nossa própria família, às vezes a gente tem, uhum, divergências, a gente, é verdade, tenta conversar com as pessoas. E depois que você tem, você vai montando a sua opinião. Primeiro você, da sua família. Uhum. Como todo mundo sabe, a primeira instituição, uhum, do mundo foi a família. Então, você sai com as suas ideias e seus ideais baseado no que sua família segue, da religião da sua família. Isso é uma coisa natural que todo mundo, né, sim, sabe. Então, muitas ideias. Inclusive, tem o termo ovelha negra. Quando a pessoa pensa diferente da família, já é considerado, uhum, uma ovelha negra da família. É verdade. Né? Então, a gente e já tem o próprio preconceito dentro da própria família, que conviveu, nasceu, imagine fora. Imagine fora. Então, é complicado. Eu vejo a política como a solução de todos os problemas. Eu não vejo a política como o pior das piores coisas. Eu vejo que se a gente quiser... Esse momento é de muito pessimismo. Eu estava conversando ontem com uma amiga e ela me dizia isso, assim, eu não vou votar mais. Ricardo, eu não voto mais, eu não me sinto mais... Como é que se diz? Animada de nenhuma maneira e esperançada de nenhuma forma, sim, a acreditar na política. Mas é porque é o que tem acontecido cada dia que passa. Uhum. A gente desacredita, aliás, as pessoas que não querem ter essa consciência de raciocinar um pouco, de pensar um pouco, de se pôr no lugar um do outro. Uhum. Pensa, realmente, eu confesso para você também que eu sou um cara muito decepcionado com tudo que tem acontecido na política nacional. Cara, eu fico triste porque o Brasil é um país que tem um potencial gigantesco de crescimento, gigantesco. É um país que tem como ter fazenda de agronegócio, como tem também, como tem que pode ter as suas áreas de preservação ambiental, tem como ter você ter posse e tem, sim, como não mexer na área indígena, sem invadir a área indígena. Eu acho que o Brasil é muito grande, eu acho que o Brasil é um país que tem todas as possibilidades de ser a maior economia do mundo. A gente ainda não atingiu, porque infelizmente a gente tem essa briga. Não estou dizendo que, por exemplo, nos Estados Unidos, que é a maior potência, uhum, mundial, não tem a divergência política. Tem. Tem. Só que lá é tratada, uhum, como coisa pessoal. Não é tratada como coisa pessoal. É como, uhum, coisa, o que acontece, uhum, lá, acontece lá e pronto. E aqui, uhum, é tratado como muito falta de profissionalismo na área da política, eu acho. E eu acho que isso tem levado a gente cada dia mais pro buraco, né? A gente teve um crescimento. A Jordânia está assistindo a gente aqui no YouTube, uhum, e a gente estava falando da pandemia e, sim, das dificuldades e dessa questão da política, e ela disse assim, chegou os dias, é um ditado, né? Uhum. Chegou os dias em que a roda grande corre dentro da pequena. Isso. Os mais velhos diziam, né, que ia chegar um tempo em que a roda grande ia rodar dentro da pequena, para dizer que as coisas iam ficar de cabeça para baixo, que as coisas iam desandar totalmente. Exatamente. E a gente vive esse tempo conturbado em todos os sentidos. O Brasil foi pego
com uma paulada na cabeça no momento em que já estava cambaleando. Exatamente. Então, então, Ricardo, é isso. Assim, com relação à questão da... Para encerrar essa questão, se eu vou ser candidato, se eu fui convidado, eu recebi convites, vários convites. Né? Para encerrar esse corte. eu recebi vários convites, não sou político, não pretendo me candidatar. Então, você me conhece, eu tenho minhas falhas, sou um pecador, fui tentando acertar, nunca fui tentando acertar alguma coisa. Mas, assim, a partir do momento que você é anonimato, é um anonimato, você só é conhecido como uma pessoa, figura pública, né? Que você se joga para política. Para política. Você vai se tornar uma vitrine. É. E você se tornar uma vitrine não é para todo mundo, não é 24 horas na porta da sua casa, o que você bota na sua, na sua rede social, não é todo mundo que está preparado para você. Compra. O que você acha que, se for de acontecer um dia, que a gente não pode dizer que nunca nós iremos, não iremos fazer. Muito bacana. Que mostra aqui a cidade, a sede da cidade, como os interiores, vistos de cima, numa qualidade muito boa. E a gente convida você a se inscrever no canal e nos ajudar. Esse programa, como os outros, são exibidos aqui na TV local, na TV Santa Clara, canal 10, em Barra do Corda, e para o Brasil inteiro, para o mundo, aqui na TV Princesa do Sertão, no YouTube. Nós vamos ter daqui a pouquinho o sorteio de um bolo. Sim. Que foi doado lá pela Poliana, que é da Delícias da Poli. A gente colocou lá no YouTube uma mensagenzinha que está pinçada lá em cima, e a gente vai já dizer como vai ser esse sorteio. Tá até aí, tá na tela. Tava na tela aí para vocês. Então, assim, Cacique, hoje tu se considera trabalhando com que área? Desde adolescente, eu sempre fui muito curioso. Desde criança, na verdade. Né? Outro dia eu estava até conversando com mamãe. Mãe, eu já fiz tanta coisa. Já joguei bola, já fui jogador de bola, já fui lutador de karatê, já fui DJ, já fui muitas assim, coisas, né? Nunca me limitei, já toquei em bandas de rock, já toquei em banda de pagode, ou seja, sempre fui, eu sempre quis aprender de tudo um pouco. Eu não queria aprender de pouco, de uma coisa tudo, mas eu sempre quis aprender, e talvez é por isso que eu ainda me considero um cara muito novo, né? E eu acho que ainda vou me realizar profissionalmente assim. Hoje, se eu for te responder hoje, o que eu tenho feito a minha terceira faculdade, né? Que agora é de geografia. As primeiras são? A minha primeira foi de jornalismo, que eu fiz na Universidade Federal. Né? Não concluí. Não concluí o curso de jornalismo outro dia. Fiz de marketing também na Anhanguera. E agora eu estou fazendo geografia na UEMA, pela UEMA, UEMANET. Muito legal. Então, pela UEMANET. Porque, como eu sempre digo, eu sou filho, meus dois pais são professores. O meu avô, por parte da minha mãe, era um professor excepcional, que inclusive é daqui de Barra do Corda, o professor Vanderlei, lá de São Luís, era do Colégio São Luís. Meus pais são professores, sempre vi ele... Tem essa ligação com a educação, muito forte, né? Sim, e aí a minha esposa é professora, e aí eu decidi, rapaz, eu vou... Agora que eu tô ficando mais velho, né? Já tô cansado, antigamente eu tocava 3-4 noites consecutivas sem dormir, e hoje já, quando tá 7:30 da noite, eu já tô dormindo. Já dá então, aquela cochiladinha. Então, eu tenho que procurar algo que me dê um conforto maior e um trabalho... Não que, assim, eu vejo o trabalho do meu pai, da minha mãe como professor, da minha esposa, e é muito grande, não é pequeno, não, é o dia todo, é 24 horas, mas assim, ela oferece mais um conforto, não precisa que você se desgastar a noite toda, como eu fiz, assim... como DJ, como profissional da área da comunicação. Então é isso, eu acho que agora eu já fui DJ durante muitos anos. Vamos começar dessa parte aqui. Como que surgiu essa ideia de ser DJ? Porque naquele período não era uma coisa que era popular aqui entre a gente em Barra do Corda. É muito interessante sua pergunta, porque assim, eu vivia... lá em São Luís eu morei em vários bairros da cidade, lá de São Luís. Né? Então eu morei na Camboa, morei no Bairro de Fátima, morei no Centro, morei na Maioba, que era como se fosse um povoado de São Luís, né? De que é São longe, José de Ribamar, é longe pra caramba. Morei no Maiobão, a Maioba. E no Maiobão,
Foi onde eu me identifiquei assim mais. Eu tenho muitos amigos lá no Maiobão. Foi onde eu estudei numa escola que eu fui apaixonado até hoje, eternamente. Né? E foi lá que eu conheci uma turma de amigos nossos que tinham a discotecagem, né? Os equipamentos de discoteca, que eu me lembro era o Pedro Shoa, o Leonardo, o DJ o Protásio, o Paulinho. Já faziam festas mesmo? Já faziam festas, e aí um deles tinha ligação com o dono da equipe, né? Que era o Protásio. A gente foi para lá, estava na mesma escola. E aí a gente começou a conhecer aquele mundo, né? Aquele um adolescente, tinha 13 anos na época. Eu achava interessante, a gente fez trabalhos na nossa na feira de ciências, como funcionava uma boate, aquela coisa toda, aquele mundo da iluminação, da fumaça, da discotecagem, do compasso, da música. E eu já tinha uma paixão assim, pela música de muitos anos, né? E aí eu fui aprendendo, né? Eu, naquela época, não tinha facilidade de hoje, nem se compara. Então, eu tava falando e eu tava pensando nisso, né? Porque hoje... O nosso pensamento hoje é muito ligado à internet. Sim, sim. Então, quando a gente pensa uma coisa que a gente não consegue alcançar aqui na cabeça, naquele momento, a gente já bota a mão aqui no celular. Sim. Né, para alcançar aquilo ali. Mas, naquele tempo, para você conseguir uma música... É, não, aqui tinha... sempre foi difícil, né? Eu fico imaginando, era quem começou a ser DJ antes de mim, né? Porque quando eu já fui começar, era difícil, mas já foi entrando na fase do CD, né? A gente estava saindo do vinil. Do vinil, do vinil para o CD, né? E aí já foi uma evolução muito grande, embora quando eu aprendi a tocar, foi com vinil, né? O que acontece? Na época, eu morava num conjunto, eu gosto de contar essa história porque foi a principal. É a que eu sinto mais orgulho de contar, que lá onde eu morava não tinha água, tinha um problema muito grande de água. Então, o que aconteceu? Eu levava um balde de água para minha casa e aí vendia balde de água para os vizinhos. Então, naquela época, se eu não me engano, parece que era 75 centavos, alguma coisa assim, ou um real. E aí eu vendia, passava o dia vendendo, né, assim, água, final de semana, porque eu estudava, né, claro. Mas eu não via nada de problema nisso, né? Nem minha mãe, nem meu pai, porque era uma coisa que eu queria fazer. E aí eu fui e alugava os equipamentos, assim, lá eles, como tinha muitas pessoas que eram interessadas, como eu, assim, eles alugavam, por exemplo, uma hora e meia. Ó, tu vai ficar uma hora e meia com o equipamento lá na tua casa. Era todo pouco, assim perto, né? Aí a gente pagava como se fosse assim, 10 reais, que na época era como se fosse uns 50, 100 reais hoje, né? Pra gente ficar uma hora com equipamento para aprender a tocar. E aí eu ficava naquilo ali, naquele meu mundo. Carregando água para alugar o equipamento. Isso. Aí eu aprendi. E aí depois a gente foi começar a ser chamado a tocar numa festa aqui, lá no Maiobão, que eram as festas de garagem que a gente chamava, né? Sim. Tinha a festa da garagem, tinha a festa americana, tinha a festa nas escolas, nos clubões. Essa questão de aprender no analógico, dá uma noção maior para trabalhar o digital? Não, não, não. Isso é, a minha opinião, eu vejo muitos DJs que são mais antigos, né? Que têm esse preconceito com os DJs que aprenderam já na onda digital. No digital. Eu acho que isso não tem nada a ver. Inclusive, eu acho que tem DJs que são do digital, que são melhores do que DJ que aprenderam no analógico. Porque hoje o DJ não é só a questão da técnica, né? Hoje você tem que ter uma visão de pista, você tem que saber o que, que as pessoas gostam, o que, que faz a pessoa dançar mais do que o ritmo que as pessoas mais gostam. Como é que você mantém a pista com mais tempo movimentado, mais tempo cheio. Então, acho que tem muita gente que tem a técnica, mas não tem a visão de discotecagem, de pista. Então, eu acho que isso é uma besteira. Inclusive, eu discuti muito em grupos de DJs. É muito saudosismo, né? Não é porque eu aprendi um vinil que eu vou ter preconceito com quem aprendeu a tocar já no PC, DJ, que marcava, mapeava. Eu acho isso uma extrema. Eu sou totalmente contra. Eu acho que quem fica com esse preconceito desculpa o termo, eu acho uma extrema idiotice, né? Então, eu acho que não tem nada a ver uma coisa com a outra. Eu acho que você, DJ, tem que ter noção de pista, agradar as pessoas, tocar o que as pessoas querem ouvir, ser prestativo, entendeu? Na pista, não tratar mal ninguém.
Enfim, é o conjunto. E o conjunto da obra não exige o cara ter analógico, não exige ter tatuado um toca-disco ou uma coisa no braço que faz você ser melhor do que outra pessoa. É, o DJ na festa, ele vai receber o pedido da música, né? O cara vai lá no ouvido, toca aquela. Eu acho que o termômetro da festa, assim, o termômetro da festa para você saber, para você conhecer um DJ bom, ruim, assim, pelo menos na minha experiência de vida, é quanto menos pedido o DJ receber. Porque quanto menos de pedido o DJ receber, é porque ele gostando. Tá tocando mais música que tá agradando as pessoas. Então, é assim. Interessante isso aí. É, porque quando você recebe uma pessoa pedindo uma música, é porque você não tá tocando a música. Alguém na pista você não tá agradando. O cara então, tá esperando uma música que não tocou ainda. Isso. Então, agora, tem que fazer o crivo disso. Tem pessoas que são, querem ouvir a música 2, 3 vezes na mesma noite. Aí é o que vai exigir o seu discernimento daquela situação. A tua família é de São Luís? Sim, sou de São Luís, sou nascido em São Luís. Eu vim para Barra do Corda, eu tinha 14 anos de idade. Hoje eu tenho 37 anos, vou fazer 38 agora em agosto. Me considero um cara barra-cordense, né? Não que eu não ame minha cidade natal, que é de São Luís, mas eu tenho um apreço muito grande com a cidade de Barra do Corda, porque aqui eu tive meus filhos, aqui eu tive meus amigos, montei meus negócios, consegui realizar projetos pessoais, os que eu não consegui, mas eu tentei. E é por aqui que eu amo, aqui que é minha cidade. Hoje eu trabalho fazendo fotografias da cidade, eu tento divulgar o máximo que eu posso da cultura da cidade, né? Porque eu acho que nós temos uma carência muito grande dessa parte da divulgação cultural da cidade, porque ela é muito rica. A gente não sabe nada. Uhum. Eu vejo algumas pessoas como Álvaro Braga fazendo um trabalho belíssimo que está lá. Eu estou insistindo, né, com o Álvaro, publica. E ele é um cara que faz um trabalho assim excepcional. Você não vê em outras cidades. É verdade. Fazendo o que o Álvaro faz, né? Ele tenta deixar na internet, o que eu converso pouco com ele, ele sempre diz: rapaz, o que eu estudo, o que eu conheço, eu jogo logo no Facebook, porque é um registro, né? Tá lá, tá registrado no Facebook e vai ficar daqui a 100 anos, as pessoas vão. Mas aí ele encontrou comigo, a gente conversou muito, e aí ele precisava desse reforço visual. Sim. Qual é o reforço visual? O que eu estou fazendo paralelo ao que o Álvaro está fazendo? Que eu, sim, inclusive, aconselho a todas as pessoas da comunicação a fazer, é entrevistar as pessoas mais antigas da cidade. Isso é legal. Isso é muito perguntar legal para as pessoas o que elas acham da cidade, o que tem, o que teve. E guardar, pode se guardar, você pode fazer uma edição e veicular logo. Você pode guardar, porque uma hora vai precisar. Sim. Enfim, assim, eu acho que é o trabalho que a gente pode fazer, assim, de formiguinha, para daqui a 100 anos ter um arquivo muito grande sobre a história de Barra do Corda. Já perdemos muitas oportunidades, por exemplo, com a dona Alda. Era para a gente ter feito. Eu sei que aqui deve ter alguma entrevista da dona Alda, mas não é assim uma entrevista que a gente vai tirar um contexto histórico de tudo que aconteceu. Sim. E é o que eu sempre aconselho. Você que está com o seu programa, é bom que a gente faça isso, se reúna, pegue depoimento. Eu estou atrás do depoimento da dona Lelita Mororó. Eu estou fazendo um documentário sobre a Punga de Barra do Corda. Já peguei a entrevista. E o documentário sobre a Punga é interessante, porque, te cortando, desculpa, uhum, porque existe todo um clima de preconceito ao redor. Exatamente. Da Punga. Então, a gente trazer a luz para essa discussão é muito importante. Exatamente. Eu tive uma professora na graduação, a professora Ana Carolina Borges, evangélica, e que desenvolveu uma pesquisa com a Punga, com a religiosidade de matriz africana, que pouca gente, assim, que se diz espiritualizado, alguma coisa, faria. Então, assim, é um sinal de que há esperança, é um sinal de que tem como a gente trazer esse diálogo para fora do fundamentalismo e... Exatamente. Até mesmo porque quem julga, quem vai julgar, o julgamento final não é feito pelos homens, né? Como eu sempre digo. É verdade. Então, a gente vai deixar peça, né? A gente está fazendo um documentário, estou entrando em contato. Eu já indo muito atrás da dona Nelita Mororó, ela já é uma pessoa de idade, a gente está no meio da pandemia, então temos que ter todos os cuidados possíveis. Mas é importante, é o que o Álvaro cobra muito de mim, e é o que eu tenho tentado fazer para que ele... que reforce o trabalho dele, né? Porque ele já faz um trabalho muito bom, excelente, muito detalhado, que as pessoas gostam. Eu mesmo acompanho todas as postagens do Álvaro Braga e fiquei sabendo muitas coisas
da história de Barra do Corda através das postagens dele. Eu acho que é um trabalho muito bom. A Turma da Barra, que é um jornal muito antigo também aqui de Barra do Corda, também faz um trabalho excepcional. Eu acho que falta assim, mais nossa parte, assim, que nós somos mais novos, né? A gente, resgatar, valorizar. É, complementar pelo menos isso, pegar o depoimento das pessoas mais antigas. Outro dia eu até vi uma entrevista da Elisângela com o ex-prefeito Eliseu Freitas, e aí já me abriu a lanterna de ir lá conversar com o seu Eliseu. O Eliseu, ele tá, a gente já fez o contato para ele vir aqui. Isso. Então a gente está já esperando a confirmação da data para a gente receber aqui. Já vamos já dar esse spoiler aí, viu, para você que nos acompanha. Nós vamos conversar aqui com o seu Eliseu. O seu Eliseu é uma pessoa que, além da sua importância política... É uma figura, né? É uma figura, se tornou uma figura em Barra do Corda. A figura, são daquelas pessoas que são figuras folclóricas, que a gente chama, né? Isso. A forma de falar, então, de se expressar, eu acho que é isso mesmo. Então, Ricardo, é isso que nós temos que fazer. Eu, como comunicador, eu acho que o que a gente pode fazer... Porque hoje, na internet, você tem uma variedade muito grande de opções, né? Verdade. E tá ficando assim... A gente... Como é que eu vou deixar meu nome registrado na história? Tem algo novo para fazer? É mais difícil. Mas eu posso fazer algo que eu possa contribuir com a história da cidade, né? Que daqui a 100 anos, por exemplo, esse documentário da Punga. Já foi feito o CD, que nunca tinha tido a Punga. A Punga tem mais de... de 1942, se não me engano, 48. Já tinha mais de 80 anos, 70 anos, que não tinha o CD registrado. Em 2013, a gente conseguiu gravar o CD com a ajuda do Danilo, professor Irapuru, professora Luzia Barroso, fizemos o CD. Postei o CD outro dia, inclusive no meu canal do YouTube. Já tem muitas visualizações, as pessoas falam, pelo menos conhecer. Nesse sentido, me alegra esse momento que a gente vive em Barra do Corda, essa geração que a gente convive, é esse entendimento de que é preciso fazer isso, né? Valorizar, trazer para perto, rememorar. Sim. Nesse sentido, tem o Kissian, que faz um trabalho belíssimo, resgatando escritores que foram muito bons, mas que alguns ficaram esquecidos, além do trabalho que ele já faz com a rememoração do trabalho do Maranhão Sobrinho. Temos também a revista VIP, que tem aquele quadro lá, né? Que é o especial da cidade, que a gente fez, inclusive, uma entrevista muito bonita, muito bacana, com o Dr. Abreu, na época, né? E tem esse clima de trazer essa memória para o presente, para que seja valorizado. Exatamente. Eu sou de uma militância por um museu em Barra do Corda, que tem assim, a parte física de artefatos e tal, mas que tenha também uma sala, um stand de digital. Exatamente. Para que a gente possa ter ali as filmagens acontecendo nas telas e as explicações. E eu acho que, nesse sentido, pessoas como você podem contribuir demais. Já está contribuindo. Isso. Eu já tento fazer, né? Já tento fazer minha parte. Eu não posso abraçar o mundo, porque o mundo é muito grande. Não posso conseguir fazer tudo sozinho, né? Sim. Eu tento fazer muita coisa, porque... Hoje, quando você vai fazer uma filmagem, você vai fazer um documentário, exige muito tempo, existe custo financeiro, porque você tem que roteiro, se locomover, tem que debruçar naquela... E você tem equipamentos que você tem que dar manutenção. Então, eu já tento fazer o máximo que eu posso com o custo mais baixo que eu posso para me fazer alguma coisa. Né? Eu tento fazer dessa forma, contribuir do jeito que eu posso. Sempre, em tudo que eu faço, eu tento fazer o que eu posso da forma que eu posso. Hernani, vou só mandar um alô aqui, um abraço para o pessoal que está acompanhando a gente no YouTube. E a gente pede para você que está nos acompanhando, né, que se inscreva no canal, né, deixa o like aí e deixa aqui o seu comentário aqui no ao vivo para a gente também mandar um recadinho. Então, aqui para Maria Del Mondes, para Euriane Sobrinho, para o Gilmar, para a Jordânia, para o Gildevan. O Gildevan disse assim, esse é meu DJ. também para Maurineia, para o Fred... Para a Tani Leal, para a Zildene e também para o casal Lô, né, que é um casal que faz sucesso. Sim, né? Sim. Eu lembro assim, de fazer evento com eles e é um clima tão agradável. É tão, sim, eles tão, são muito tão maravilhoso bons. Assim, quando eles cantam, quando eles chegam, quando eles conversam. E eu indico demais. Vai lá no Instagram, viu, gente? Casal Lô é sucesso. E eles lançaram música nova esses dias. Sim. Eu até fiz um... Antes de falar do Casal Lô, antes que eu esqueça, eu queria mandar um grande abraço aqui pro pessoal que a gente está promovendo, viu, Ricardo? O encontro da nossa turma do Centro de Ensino. Porque quando eu cheguei em Barra do Corda, eu estudei no Diocesano, né? Fiz o magistério no Diocesano.
fiz um círculo de amizade muito grande também lá. Graças a Deus, eu sei que eu não agrado todo mundo, sei que nem Deus agradou todo mundo, mas assim, por onde eu tento passar, eu tento fazer o maior número de amigos que eu posso, conservar essas amizades, sim, respeitando, tratando bem. Estudei no centro de ensino e aí eu consegui reunir alguns amigos, né, conversar com alguns amigos na rua, uhum, né, que a gente tem um contato sempre. E tive a satisfação de ver que eles aceitaram a ideia de a gente conseguir reunir o nosso grupo, que foi da turma de 1999 do Centro de Ensino. Foi o ano que eu cheguei aqui em Barra do Corda e eu conheci muitas pessoas muito bacanas. Até hoje eu mantenho um relacionamento com essas pessoas da melhor forma possível. E a gente vai promover o encontro dessa nossa turma agora em agosto, quando melhorar a situação da pandemia. Se não for em agosto, vai ser em setembro. Se não for em setembro, vai ser em novembro. O Gabriel Souza, da turma de 1999. Isso, Gabriel. Está mandando aqui um bom dia aqui e um alô aqui para o programa. Exatamente. O Gabriel, a Maurinéia, deixa eu ver se eu esqueci de alguém, mas eu lembro de quase todos. O Moacir, a Verônica, o Ezequiel, o Marcos, o próprio Gabriel, tem o Clemilson, o Clevison, a Selma, tem a nossa amiga que não está mais entre nós, mas ela fez muito, ela estudou com a gente, que foi a Sônia, que é a irmã da Selminha, né? Tem a Marilene, tem a Oneide, tem a Cristina, tem a Regiane, tem a Marta, enfim, tem muitas que reuni meus amigos dessa escola que eu te falei, uhum, lá no Maiobão, o Cefran. A gente fez um encontro maravilhoso com a nossa turma completa, faltou poucos, né, e faltou um amigo nosso que infelizmente faleceu, mas no encontro a gente fez uma homenagem para ele também. Uhum. Mas a gente conseguiu reunir a nossa turma do Cefran, da turma de 1996 a 1998. E aí a gente reuniu essa turma lá numa chácara do amigo nosso, foi sucesso, foi show de bola, até hoje a gente conversa. E agora eu estou fazendo essa reunião aqui com a turma do Centro de Ensino, que também vai ser um encontro bacana. Infelizmente, está na pandemia. Ainda não dá para fazer. A gente não, né, tem a data para fazer. Assim, a gente pretendia fazer em agosto, mas aí com o avanço, né, da coisa, a gente. Aí se não acontecer em agosto, vai acontecer em setembro, outubro, novembro. Depois que todo mundo estiver vacinado, vai acontecer. Mas já acontece virtualmente. A gente já tem o grupo do WhatsApp, já conversamos, já botamos fotos antigas, já relembramos muitas situações. O legal é porque, assim, às vezes a gente tem uma memória de um determinado período. E o amigo, o colega, ele tem um outro lado. Exatamente, daquela memória, que quando ele conta, aí vem para ti, assim, caramba, exatamente, eu não lembrava dessa parte. É isso aí, é importante tu falar, que inclusive o Gabriel, ele uhum, falou justamente isso. A gente começou a falar de algumas, no WhatsApp, a gente mandando mensagens, a gente começava a recordar. Eu lembro de muitas, deixa eu mandar um aluno para a Claudete, a profinha também, que com uhum, certeza estão ouvindo. Mas assim, eu lembro de detalhes, assim, que as meninas, o pessoal lá da nossa turma ficava, rapaz, tu lembra mesmo, eu lembro de tudo. Eu lembro que a gente ia para a rotatória, eu lembro de todos os nossos professores, o Jair, o Dejamilton, o Ismael, eu lembro da professora Irene, lembro do professor Herbert, que não está mais entre nós, lembro do professor Wolfgang, lembro deixa eu ver qual são, da professora Fernanda Milhomem, lembro do professor Sérgio, que é irmão do China, lembro de todo mundo que eu vejo, eu lembro na mesma hora, minha memória, graças a Deus, não sei até onde é que vai ficar assim, mas até hoje minha memória é muito boa, lembro de todos os detalhes, de tudo, de todos os eventos que eu toquei. Tem que escrever. Às vezes eu lembro, eu lembro de pessoas nas minhas viagens, às vezes eu encontro em São Luís e falo com a pessoa não lembra de mim, mas eu lembro, aí eu vou contar a história, a pessoa lembra, eu lembro, minha memória fotográfica é excelente. Graças a Deus. Eu não sei até quando é que vai ficar desse jeito, mas quando eu tiver, vai ser bom demais. Vamos torcer que segure aí. Mandar um alô também aqui para o Gustavo Ferreira, que está acompanhando a gente aqui no YouTube, viu? E a gente vai fazer um intervalo rapidinho, só para o Hernani tomar uma água, e a gente volta já para continuar aqui essa conversa e também para falar do sorteio do bolo lá do Delícias da Poli, viu, gente? Fica com a gente. O governo trabalha todo dia. Esse é o novo Maranhão. Nesta segunda, mais de 12 mil famílias receberam cestas básicas do plano Comida na Mesa. E na terça, o Maranhão aparecia em destaque como um dos estados que mais investe em ciência e tecnologia. Na quarta,
teve distribuição de Vale Gás, beneficiando 119 mil famílias. Seu auxílio chegou em boa hora, que a gente estava precisando. Quinta, a pavimentação e urbanização avançavam no Jardim Turu, em São José de Ribamar. E na sexta, os cartões do Minha Casa Melhor continuavam sendo distribuídos. E o governo deu essa oportunidade para mim poder comprar minha mesa e realizar um sonho. Sábado, em São Raimundo das Mangabeiras, tinha a obra da Praça da Família e da nova sede da Prefeitura. O trabalho avança em todo o Maranhão. Até semana que vem. Governo com o povo, o Maranhão num caminho novo. Eu sou o novo. Compromisso é estar envolvido e envolvimento gera responsabilidade. A Loja Santa Cruz Artigos Religiosos é essencialmente comprometida com a evangelização e está focada na propagação da Palavra de Deus e dos ensinamentos da Igreja Católica. A Loja Santa Cruz tem um mix de artigos atendendo ao público em geral. Temos bíblias, crucifixos, adornos, imagens de resina, velas, camisetas religiosas, quadros, semijoias, toda uma linha infantil, bíblias, livros, terços e camisetas. Venha nos fazer uma visita na rua Gerôncio Falcão, 132, centro, próximo à Igreja Matriz. Loja Santa Cruz, compromisso com a evangelização. Você não precisa sair de Barra do Corda para cuidar da sua saúde auditiva. A Clínica Multilife dispõe de aparelhos auditivos tecnológicos de alta qualidade e oferece pagamento facilitado, além de todo o acompanhamento profissional especializado. Venha redescobrir sua audição e melhore sua qualidade de vida. Clínica Multilife. Saúde e bem-estar em um só lugar. Siga nas redes sociais, @ClínicaMultilife. Ligue ou agende pelo WhatsApp 99-98256-4955. Estamos na Avenida Eliezer Moreira, 927, Incra, Barra do Corda, Maranhão. Fonoaudiólogo Isaías Silva Monteiro. Crefono 811-211. É isso aí, já estamos de volta aqui, né? Estamos num papo muito legal aqui com o Hernani. Eu estava dizendo para ele assim, não é uma entrevista, de fato, é mais uma conversa mesmo, para a gente ficar mais à vontade para ir falando, né? E está sendo muito, muito legal. O pessoal aqui no YouTube, quando você falou do encontro aí da turma, o Gabriel Souza aqui já falou aqui da camisa dos formandos, sim, né? Sim, já está aqui comentando. E é isso. Quem está esperando o sorteio, eu vou dizer como é que vai acontecer. Daqui a pouquinho, quando eu terminar a conversa aqui com o Hernani, aí nós vamos chamar uma ligação, vamos colocar na hora do sorteio, nós vamos colocar o número, e aí você vai discar, vai chamar, pode chamar pelo WhatsApp, nós vamos atender a primeira pessoa a ligar, no momento que a gente abrir o sorteio, vai ser o ganhador, tá bem? Fica combinado assim, e aí eu acho que fica mais justo, né? Porque é para quem está assistindo de verdade. Isso aí. Então vamos lá. Hernani, nós trouxemos algumas fotos. Sim. Nós vamos colocar aqui na tela e você vai comentar pra gente o que essas fotos significam, quem são essas pessoas, quais são esses momentos. E pai, começando aí, por essa. Esse aí sou eu, né? Eu acho ele. Aí eu devia ter uns 9 anos de idade aí, né? Tava assim um pouco assustado com essa foto. É, rapaz. Então... Tinha mais ou menos 27 anos? Não, 9, acho que uns 8, 9 anos, é. Nessa base. Aí ainda em São Luís. Ah, essa daí, ó, é a minha avó Cota, né? Que é a avó da minha mãe, ela é daqui de Barra do Corda. Esse aí sou eu, esse pequenininho aí, né? Uhum. Aí ela é daqui de Barra do Corda. Esse aí é o meu pai, né? Eu bem pequenininho ali, ali foi no meu aniversário. Eu ganhei um disco do Titãs, né? Nessa época aí. Que legal. Ali é cara. O Olímpio, que é o grande amigo do meu pai, e ali é o Bugalho, que é o apelido dele, mas é o Almeida, que era um amigo nosso também. Esse aí é o meu brother, DJ Marlon Silva, né? Você foi numa festa. Olha, lá no Playtime. DJ Marlon Silva, vou dar uma cobrada aqui agora, ao vivo. Pendrive! A gente veio aqui, não. Ele veio aqui ontem, a gente combinou para ele fazer um vídeo aqui para falar de ti, para falar dessa história de vocês. Rapaz, ele disse assim, eu vou lá em casa gravar.
E não voltou, Marlon. Eu vou te achar. Ele é bacana, é assim mesmo, o Marlon é desse jeito mesmo, mas já estou acostumado, é um cara da gente boa. Muitas festas com ele, né? Muitos, muitos, muitos. Inclusive ele começou, né, junto comigo. Ele carregava, eu sempre digo isso, ele carregava meu CDJ, né, para eu tocar. Isso aí, essa foto aí foi lá no estúdio da Holiday. Muito bacana, tenho boas lembranças lá do Holiday também. Holiday foi um período assim que popularizou um pouco mais o trabalho de vocês. Assim. Na verdade, eu tenho que agradecer muito ao Holiday, ao meu amigo Sandro, que não está mais aqui entre nós, porque foi ele que me abriu a oportunidade, né? Foi o Holiday junto com o Sandro. Eu senti um pouquinho na época de preconceito assim, dos colegas, né? Quando eu cheguei em Barra do Coro. Mas assim, isso aí é natural. Aí depois a gente foi se conhecendo melhor e eles foram vendo que eu não era uma pessoa ruim. E nem queria tomar o espaço deles, pelo contrário, eu queria estar sempre junto com eles, né? E aí pronto, a gente tem essa relação boa. Eu tenho essa relação boa com todos os profissionais da área da música, né? Isso aí também foi lá no palco da Holiday. Uma foto muito bacana, que me reporta momentos bons lá no Holiday. No Holiday, eu lembro das propagandas no carro de som, hoje no Holiday, isso. Cuba Livre. Cuba Livre, é. Era bom, cara, muito bom. Eu não podia entrar, ninguém deixava eu entrar, não. Muito bom. Pode colocar a próxima, vai passar, né? Foi muito bom, essa festa aí foi legal. Eu lembro de tudo, como eu tô te falando, todas as festas, você foi lá na Diz. A Dizzo já tinha passado por algumas mudanças, né? É. Aí foi na festa da Bala de Plata no Playtime, gravação do DVD, se eu não me engano. Esse período era um período que o som automotivo estava arrebentando na cidade, a né? A história do som automotivo é muito grande. A gente vai ter que gravar uns 3 programas quando a história do som automotivo. Assim, também porque começou numa brincadeira lá em Imperatriz. Eu participei, assim, depois eu conheci meu compadre Fred, né? Que ele até mandou um abraço aí. Mas o meu compadre Fred foi que revolucionou o som automotivo lá com o encontro. Tem uma história muito grande, a Cachorrona, com a Nega Maluca, são todos meus amigos, os DJs, os proprietários, né? O Reginaldo, até hoje a gente conversa, eu chamo ele de mágico, né? Que ele tem umas coisas de fazer umas mágicas, ele gosta de Barra do Coro, o Ratinho, né? Ratinho, Fernando MN, agora é o Alfano, ele já mudou de nome mais 20 vezes. Isso aí foi lá no Inhoff também, não sei quem lembra do Inhoff. O Inhoff lá do Rafael Ville. Era do Rafael Ville. Grande então, abraço aí pro vereador Rafael Ville. É, hoje é vereador, né? Isso. Aí foi lá na Catedral, na festa Velozes e Furiosos, fui um. Aí tava eu, Magro e o Marlon aí. Essa foto também foi Planeta Dance, quem estava aqui conosco, que foi essa aparelhagem aí. Que Planeta Dance teve DVD. Sim, teve DVD. Essa foto aí, ela é muito bacana porque esses equipamentos que vocês estão vendo aí é de um amigo nosso que era melhor de condição na época, né? E ele tinha os melhores equipamentos. Então, quando ele vinha para cá, a gente fazia duas festas. A gente fazia a festa do público e a gente fazia a festa dos DJs, porque a gente aproveitava os melhores equipamentos para tocar. Então, o Ricardo, aquele que está cortado ali é o Jadson Guedes, também que eu encontrei ele por outros dias lá em São Mateus. Muito legal. É de São Mateus, e o nosso amigo que eu estou me referindo é o Ricardo Pessoa, que é DJ, hoje é médico, né? Caramba, na Imperatriz. Legal. E essa turma? Essa foto aí também é bacana demais, porque olha como é que foi a coincidência. Essa Lúcio Fará, que é esse de flamenguista, que ele foi, era DJ da Estúdio 7, eu, né? Ali era o Roberto, e aquele cara que está lá no canto lá. E eu encontrei esse cara outro dia, eu fui fazer uma campanha no município de Riachão. Riachão? Encontrei com ele, ele me reconheceu e eu também reconheci de imediato ele, né? É muito bom. E essa foto aí foi no Réveillon de 2004 para 2005, em Carolina. Eu lembro como se fosse hoje, foi uma das melhores festas que eu toquei. A gente começou a tocar 8 horas da noite, terminamos 7 horas da manhã. Foram 11 horas de festa. Foi igual a festa dos 10 sanfoneiros. É. A festa dos 10 DJs. É. Aí nessa época lá, que Carolina tocava no som automotivo chamado Sprinter Pancadão. Foi muito bom, cara. Foi uma época bom legal demais. Com o Sprinter Pancadão. Aí muito foi no legal. Festival das Cores, acho que foi no terceiro. O Festival das Cores é promovido pelo Alex, né? Pelo Alex, né? O Alex muito, e muito Gilmar, legal. O Gilmar Alencar, eles promovem todo ano, né? Infelizmente já vai pro segundo ano que não vai acontecer por conta da pandemia. Aí foi, cara, essa festa aí foi muito interessante, porque essa festa aí foi uma festa que ninguém acreditava que ia acontecer. Porque eu passava ali naquele posto da rotatória e imaginava sempre que ali dava um evento muito grande, né?
E eu disse, rapaz, eu vou fazer uma festa aqui. Chamei o Cleciano, que era o proprietário da Bala de Prata, né? Rapaz, Cleciano. Aí levei ele lá no lugar. Rapaz, tu acha que dá certo? Rapaz, eu acho não, eu tenho certeza. E aí a gente cercou lá aquele estacionamento ali do Júnior Auto Posto. E a gente fez uma festa, eu acho que foi a festa que a gente conseguiu, assim, levar... Tinha carro estacionado até aqui... Mais gente, né? Aqui perto maior. De Ocesano. Tinha carro Caramba. Estacionado até perto de Ocesano, na época, no dia. Muita gente. Foi uma festa muito bacana, muito animada, que o pessoal gostou demais. Até hoje o pessoal foi a Festa Férias, o nome da festa. Muito foi bom. Bala de Prata e Nega Maluca. Aí, olha aí, tá aí a Bala de Prata linda, né? Ela sempre foi linda, sempre achei... Ah, pai, essa foto é muito bacana, porque essa foto aí... Eu vou te contar a história dessa foto. Aí tem minha mãe e meu irmão, né? O Arthur. Que já tem hoje quase 2,10 metros de altura. Olha lá, ele deitado ali. Um abraço pro Arthur. O Arthur tá aqui ou tá em São Luís? Tá em São Luís. Tá em São Luís, com a esposa dele, né? Com a esposa dele, que tá fazendo tratamento médico, né? Essa foto aí, cara, eu fui representar a Barra do Corda no Gêmeos. Né? Ah, cara, e pro Gêmeos. É, eu fui representando. Era uma coisa muito massa. Eu já tinha sido campeão do Gêmeos, eu fui campeão do Gêmeos. Em qual categoria? No Karatê. Karatê? Eu tenho o título de campeão, eu tenho o meu nome registrado lá na Secretaria de Esporte. Caramba, não sabia dessa história do Karatê, não. Fui campeão do Gêmeos. Aí eu fui campeão do Gêmeos e aí vim pra Barra do Corda no outro ano, né? Eu fui em 98 e 99 morar em Barra do Corda. E aí eu fui, nessa aí eu fui representando Barra do Corda. Né? E aí eu fiquei, se eu não me engano, nesse campeonato que eu fui representando Barra do Corda, fiquei em terceiro lugar, né? Muito legal. Mas eu fui representando Barra do Corda. Nessa época eu estudava tinha camisa escrita. No centro de ensino? Pelo centro de ensino? É no centro de ensino. Muito no centro de ensino. E eu fui representando o centro de ensino, justamente. Uhum. Rapaz, esse daí é do Cyber Café ali, que era da Patrícia. Esse daí é o Igor, né? O doutor Igor Silva, não tem? É ele aí, ó. O Cyber Café que tu tá dizendo é o que era aqui no centro? Isso, ali perto da. Hoje onde fica localizado ali. A panificadora ali. Isso, perto ali. Perto do pintinho ali. É X com a casa do seu Sidney Milhomem ali, né? Sei. Caramba! Ali foi das primeiras vezes assim que eu acessei a internet. Isso, exatamente. Foi no Cyber Café. Foi ali, era a proprietária da Patrícia. A gente entrava ali. Isso. Qual o Strike, né? Na época, né? Foi muito bacana. Bom. Essa imagem é muito legal. É. Tem mais, Joaquim? Tem mais aí. Essa aí é a mesma lá da. Uh-huh. Repetiu. Vai chegar a próxima. Chegar muito a próxima. Bom ver essas memórias. Eu acho legal. Esse aí é o MC Kiko, né? Uh-huh. Esse é o MC Kiko, um cara que sempre me bate corte. Também encontrei com ele lá na campanha, lá no município de Riachão, que eu fui trabalhar por lá. Eu, se eu não me engano, esse foi em 2010, essa foto aí, foi em 2011. Mas lá no Espaço Cultural, essa foto aí. Quero mandar um abraço aqui para a Joane Almeida, para a Rafisa, que são da turma que eu participo de psicologia lá da FEMAF. Estão aqui no YouTube com a gente. Você também mandar um abraço para a Cleuzi, lá da Casa das Pizzas, lá na Vila Sampaio. E para a Jordânia aqui, para o Alisson, que grande Hernani, o casal Lô também. Dizendo aqui que você é um excelente profissional e que é muito bom trabalhar contigo. E eu digo isso também, viu, pessoal? Trabalhar com o Hernani é uma experiência muito agradável. Muito, muito bacana. Que a gente encontra pessoas assim, quando a gente está, eu, nesse meio de eventos, filmando, às vezes a gente encontra alguns fotógrafos que não respeitam os espaços. É, né? É verdade. E trabalhar com o Hernani é bom porque ele tem os dois lados do serviço como... e ele entende. Isso. Essa foto, vamos falar dessa foto. Essa foto aí, para tu paralisar, porque essa foto também é engraçada demais. Essa foto aí, cara, foi no Mangueirão. No Mangueirão? No Mangueirão. Aí, na foto aí tá o Júnior Lino, que hoje é gerente da Caema, né? Regional, Barra do Corda. Aí tá o Johnny McLean. Esse cara que tá aí do meu lado aí é o Johnny McLean. Viu, Ricardo? Uhum. Esse que tá ali de camisa branca é o McLean. O McLean aí, fininho. Fininho. Aí a Diesel Clube, linda também. Eu sempre achei a Diesel Clube linda demais. Né? Ficou marcado também na história. Marcado. Essa foto aí foi uma das primeiras que eu fiz assim no sentido profissional, né? Uhum. Também achou ela bacana demais. Novinho, sem barba. É, sem barba. Aí a Diesel, espetáculo, né? Hoje é o Texas lá do. Uhum. Quem tá gerenciando é o Texas. DJ Bacana. Mas esse design da Diesel aí foi o primeiro, foi assim que ela inaugurou. O Rogério gostava muito de ir lá na Diesel. DJ Ratinho,
chamando ele, na época, o apelido dele era Ratinho, né? Eu só chamo ele de Rato. E aí, ali o Emerson, lá de Grajaú também, que é animador, colocou. E essa festa, qual que eu tô te falando, lá do espaço da rotatória. Né, lá no estacionamento. Isso aí é a Bala de Prata, linda demais. Eu sempre dá acho uma saudade, assim, quando eu olho assim. Dá muita saudade. Eu acho linda demais a Bala de Prata. Essa foto turma. Aí é também... Pode passar para outra. Que essa foto aí, eu acho que é uma das mais especiais que eu tenho, assim, no meu acervo. Que foi um momento de muita felicidade aí. Tava o Lourinho, o Eudes, o Vavá e o nosso amigo eterno DJ Sandro, né? Foi um momento, um clique aí muito... Muito feliz. Muito feliz. A gente estava no auge, na holiday, a gente fazia muitas festas boas, com um público maravilhoso, com muita gente bonita, muito bacana, cara. Então era. Foi, todo mundo com a soletinha de cerveja na mão, aquela coisa toda. É muita festa, felicidade. Né? A gente não vivia. Esse aí é meu compadre Fredson. Esse daí foi em 2005. Porque o Fredson, ele promovia o som automotivo na Imperatriz, né? No Sim. sentido assim, tinha os. A Saveiro, Bala de, a Saveiro Nega Maluca, Cachorrona, tinha Burra Preta, tinha Branca de Neve, tinha aquelas brincadeiras, né? E esse cara aí idealizou fazer um encontro de automotivo, ligar uma estação de rádio e botar, no ano que eu fui, no primeiro ano, eu fui em todas as edições, mas no primeiro, que foi esse aí, dessa camisa preta aí, eu conheci ele aqui no Carnaval, né, em 2004, e aí ele me convidou, ele já me conhecia por nome, DJ Cacique, eu conheci ele pelo DJ Fred Maia, a gente conversou muito, a gente fez uma amizade hoje, que ele é meu compadre, ele é um cara muito bacana, a gente está sempre junto, trocamos ideias sempre junto, tudo que a gente vai fazer a gente compartilha, e nesse ano aí ele conseguiu reunir 75 carros. 75 quando carros. Ele foi primeiro fazer ano. A terceira, primeiro ano. Primeiro ano, quando foi a terceira edição, a quarta edição, eu sempre ajudando ele, a gente fazendo, promovendo lá também, a gente conseguiu reunir 355 carros. Muito legal. No Caramba, Parque um de Exposição de Imperatriz. Quase 375 carros. Carros no Parque de Exposição, tinha churrasco, muita coisa bacana. Foi muito show de bola. Deixa eu ver se tem mais foto aí boa aí. Também Olha, outra foto legal. Turma, aí é o Eudes, Ledona, DJ Jorge Nava, DJ Bacana, que é o grande brother, DJ Lourinho, DJ Marlon Silva e eu ali no meio, com a calça branca. Calça balão, que a gente chamava na época. O Gilmar tá pedindo aqui para sortear um suco também, junto com o bolo. Vamos sortear. Cara, olha, essa próxima também, vez, Gilmar. Essa também é muito bacana, porque eu morei um tempo em Paraupebas e aí eu fui repórter. Foi quando eu desapontei para a área da reportagem e tal, aquela coisa toda, de edição. E aí, essa daí é a Mirla, né? Era uma ex-Big Brother e foi na inauguração de uma boate muito chique lá, uma tal de pirâmide, que eu nunca esqueci, até hoje. E aí foi eu entrevistando a Mirla, né? Eu acho que eu ainda tenho esse VT ainda. Já. Eu vou te disponibilizar depois para muito legal. Poder dar uma assistida, né? Como repórter aí que eu tava. Outra foto, show de bola. Essa foto aí foi quando eu fiz o primeiro mini curso de DJs, né? Isso é legal, né? Porque aí, tem gente que tem a sua arte, mas não quer compartilhar Exatamente. Dos aí meios. Eu reuni. E se eu te disser quem que tá naquela foto ali, tu vai ficar encabulado. Diz aí. O Rafael do Agito BDC. Caramba! Tá bem ali, de camisa verde, ó. É o Rafael, aí tem o Paulo, tem a Verônica, tem o Jordânio, que não está mais entre nós. Tem o John. Tem o John Leno, tem o Jones e tem meu irmão lá atrás, o Arthur e o Alex. O Alex também está ali. O Alex está ali também. O Rafael foi o primeiro que eu trouxe aqui no programa. A gente contou foi, um pouquinho né? da história. Não, o Rafael foi muito aí legal. Essa foto é icônica, né? Show de bola, acho que acabaram as fotos, né? Isso aí, o trio, que até hoje a gente sempre trabalha junto, que é o Alex, o Marlon e eu aí pelo meio. Entendeu? Aí, repetindo aquela foto. É, pode voltar para cá, então. É. Muito bem. Cara, muito bom ver essa trajetória também, assim, em fotos a gente vai olhando, vai relembrando, sim, vai reconhecendo. Sim. E até quem não viveu exatamente aquele período, pode ter noção também de como que foi, de como que os eventos aconteciam, de como que era o estilo até da roupa, né? Tu falou da calça balão ali. Calça balão. Eu tenho conversado com eles também, eu tento sempre dividir assim, a questão da responsabilidade com isso. A gente fazer um documentário também falando sobre os DJs, né? Porque o Eudes tem 35 anos, há 33 anos que ele é DJ. Caramba. Então eu tenho, por exemplo, eu tenho 38 anos. E ele tem 33 anos, 33 ou 35, eu não me recordo, que ele é DJ.
Então, quando ele começou a ser DJ, eu tinha 5 anos. Então, ele é um cara que é muito antigo. Os DJs, os primeiros a discotecar, aqui em Barra do Corda, que eu racei, é o Delcemi, tem o Mike Tyson, tem o Ed Mar, Cadillac, o Finado Carlinho, que a gente também não pegou, é isso que eu tô te falando, a gente Sim. pede a oportunidade de gravar, a gente tem como, tem... E aí, a gente faz um documentário contando essa história dos DJs, da música eletrônica em Barra do Corda, que também é rica, nós temos um acervo muito grande. Eu tenho conversado com o Toninho, inclusive, vou até fazer um pedido de doação aqui, com licença, aqui no ar. Pode usar o espaço. Porque nós temos o Toninho Silva, que é o cara que tem o maior acervo de vídeo de vídeos. Aqui em Barra do Corda. Ele estava conversando com ele, Toninho, eu estou produzindo um documentário disso e tal. Ele disse, hoje minha dificuldade é conseguir o videocassete. Eu já estava até procurando outro dia na internet para comprar um. Mas eu acho interessante também a gente compartilhar com a sociedade essa responsabilidade, não acho que não é nada mais justo, de poder chegar e fazer... Eu vou logo te dizer quem tem um, o Rogério. Pois é. Aqui na TV Santa Clara. Então é. Então acho que é por aí. Eu até me propus ao Toninho, dizer, Toninho, bora ver se te acha, consegue recuperar os videocassetes dele. Ele é um cara muito sistemático, Toninho. Sim. Todo mundo conhece ele. Vamos tentar levar para arrumar, vou conseguir um recurso financeiro para a gente conseguir comprar um novo, para a gente poder fazer captação das imagens que ele tem lá. Sim. Que são muitas, ele tem, ó, que tem muito arquivo em vídeo. Que e eu é bom digitalizar logo, né? Digitalizar. Porque... Então, eu estou dividindo com a sociedade, com você, com todo mundo que está aqui, essa responsabilidade. Quem puder fazer uma doação, quem puder contribuir com o Toninho, para que ele faça essa captação e digitalize a história de Barra do Corda, é importante, que no futuro a gente vai precisar. É verdade. Então, assim, tá aqui, o Rogério com certeza vai ajudar aí, disponibilizando isso é importante, o videocassete para recuperar essas imagens, para ter disponível. É importante. O Eudes também tem. O Eudes tem muita coisa também. Mas... Por isso que eu digo, assim, que um museu em Barra do Corda hoje, ele precisa ter também essa pegada digital, porque tem muita coisa que já dá para a gente já começar moderno. É, dá para começar moderno. Claro, o Álvaro tem feito um trabalho de formiguinha, mas é um trabalho que ele consegue... Ó, se você for ver todas as postagens do Álvaro, já tem muita coisa que conta muita história de Barra do Corda. Agora, a gente pode imaginar também isso em vídeo. A gente tem muitas entrevistas, tem muitos episódios, tem muitas coisas que estão guardadas lá no acervo, que eu sei que o Toninho tem um maior de ciúme, porque eu também ficaria, né? A pessoa tem um apego com aquele... Mas ele tem consciência de que ele tem que deixar para a história de Barra do Corda. Que nós estamos hoje vivos, mas daqui a uns dias a gente não vai estar, que vai estar nossos filhos, nossos netos. E aí eles têm que ter o acesso, a população tem que ter acesso a essas imagens. Quando a gente pensou aqui o programa, o assunto, eu conversei com o Rogério e disse, Rogério, eu quero trazer, assim, nessa primeira temporada, os comunicadores. Sim. Salvo algumas exceções que a gente já teve devido a algumas, um momento do aniversário da cidade, a gente trouxe o secretário de Cultura, mas... a nossa prioridade nessa primeira fase do programa é trazer os comunicadores da cidade. Por quê? Porque o cara está lá na TV todo dia, está lá no rádio todo dia, está lá no canal, na internet, está fazendo suas fotos, mas a pessoa vê de longe, não conhece a história. Não. Conhece o trabalho, às vezes, mas não conhece a história, a humanidade daquela pessoa, as suas dificuldades. Então, nosso interesse hoje, nesse momento, também é registrar e deixar salvo lá para as pessoas esse registro de quem faz a comunicação na cidade, né? Nesse outro viés, que é o lado pessoal também, claro. A sua trajetória. Inclusive, tô falando nesse assunto, eu tenho muitas falhas, né? Sou um ser humano como qualquer outro, reconheço as minhas falhas, né? E como comunicador hoje eu me acho muito ausente, me preservo muito da questão das redes sociais, que eu acho que eu, pelo que eu conheço assim, um pouco das pessoas e vejo... E vejo as pessoas no pessoal, né? E vejo na rede social, eu já fico muito triste, porque a gente já sabe que é uma coisa que não tem muita autenticidade, então por isso que eu me preservo muito, porque eu não vou ficar mostrando o que não é, né? Então, não tenho nada contra quem faz, quem vive, sobrevive disso. Eu acho que, inclusive, é uma profissão, né? Que é a influência digital, que é... As pessoas tentam ganhar... engajar, porque isso gera dinheiro, né? Quando eu fiz, inclusive você participou um tempo da entrevista lá no meu canal, quando eu fiz o meu canal, não fiz com interesse algum de ter retorno financeiro, né? Eu sempre fiz, se eu tivesse, eu sempre falava assim, eu não sei se você lembra, se eu tiver um dia retorno financeiro, que ótimo, se eu não tiver também, eu estou fazendo aqui para deixar tudo bem. Contribuindo, né? E aí eu ia tocar nesse assunto, no período do eleitoral municipal,
o Hernani fez uma coisa muito interessante, que acho que nunca tinha acontecido. Se abriu espaço para discussão entre os candidatos do Legislativo. Porque, às vezes, você escuta muito o candidato a prefeito, isso, aquele outro, mas os candidatos do Legislativo, às vezes, passam batido pela, sim, discussão, e é um voto muito importante. Exatamente. Um, principalmente, Ricardo, os que são... Pela primeira vez. Eu acho que... Que não tem a plataforma. Isso, porque as pessoas que são candidatos a mais de 2 eleições, que já foram vereadores, né, a pessoa já... pode tirar alguma conclusão sobre aquela pessoa, né? É verdade. Mas os que vão a primeira vez, às vezes querem mostrar seu projeto, às vezes vão para algumas entrevistas e não conseguem mostrar tudo, por isso que eu sempre falava para ti, não, cara, isso aqui é um bate-papo, aqui é para ficar à vontade, porque às vezes a gente fica nervoso, a gente fica com a vontade de falar tudo e acaba não falando nada. Eu sempre dizia isso, verdade, e eu acho que verdade. É por isso. Eu priorizava aquilo ali, queria ter entrevistado todos, né, mas não consegui, mas eu consegui entrevistar uma boa parte e... Eram 185 pouco, candidatos, no geral, né? No geral, acho. Mas que foram, primeira vez, foram muito poucos, assim, sim, mas eu entrevistei muitos, né? Não lembro o número exato, mas eu entrevistei, por exemplo, o Abraão, que hoje é vereador, né? Inclusive, eu convidei o Abraão já, a gente está vendo uma data para trazer ele aqui no programa, para falar também dessa trajetória difícil, né? Chegar assim, a ser vereador eleito, sem ter tentado outras vezes. Sim. O que o Abraão fez foi muito importante. Sim, eu acho que é isso. Eu acho que ele enriquece muito o debate da Câmara. Eu acho que é um vereador que eu tenho o meu apreço por ele, né? A gente tem nossas divergências políticas, é que eu sempre falo, né? Nós somos de grupos. Que é saudável. Esses dias estourou aí na internet uma foto do Lula com o FHC. Isso. E que muita gente quer se rasgar, quer explodir. Na verdade, é aquilo ali. Né, o debate político, ele tem que acontecer, e ele tem que acontecer de maneira saudável, de maneira que dê para conversar. Quando se rompe a barreira do diálogo, não é política. Exatamente, é o que eu sempre digo, é o que eu estou te falando. Por exemplo, às vezes, quando eu quero cobrar alguma coisa da prefeitura, do município, né, eu cobro direto, me recorro a quem eu devo recorrer. Quem eu devo recorrer? Quem é o responsável? Porque eu sempre falo, eu acho assim, porque... É o que tem que acontecer. As pessoas têm que deixar de ir. Já imaginou se todo problema que eu visse na rua, eu fosse falar na internet, vomitar no Facebook? Eu sempre digo assim: vomitar minha raiva, meu desgosto na internet. Eu acho que você cria mais resistência para a resolução do que você fazer o que é correto. O que é o correto? Você tem que procurar o vereador que você se identifica, ou então que você votou. Né? Você tem que procurar o legislativo. Que são os que estão nas pontas. O prefeito, às vezes, não tem acesso a todas as ruas, não tem acesso a todas as pessoas, não tem acesso a... Mas o vereador tem. O vereador você vê com mais frequência. O vereador tem que estar na rua mesmo. O papel do vereador é estar na rua, conversando com as pessoas, sabendo as dificuldades, para poder propor melhorias. Então, eu procuro sempre o Abraão, procuro o Aurean, que é o meu... O presidente da Câmara é o meu vizinho. Olha aí, que bom. Né? Então, eu procuro, toda vez que eu tenho problema lá na rua... me sinto satisfeito, não falo na internet, não vou, eu sempre recorro, graças a Deus, eu sempre tenho conseguido, né? Eu tenho talvez é porque é o diálogo, é o que eu sempre falo. Quando eu conversei com a Aurélia para ajeitar, por exemplo, melhorar a rua do nosso, não a minha rua, mas a do nosso acesso, né? O acesso a rua do bairro que eu moro. Eu nunca faço, ajeita minha rua, ajeita minha porta, ajeita minha, não. Então, eu recorri ao Aurean, depois eu recorri ao Abraão para reforçar, e aí a gente conseguiu lá, né? Inclusive, eu fiquei muito chateado depois em saber que não teve o reconhecimento disso, mas quem conseguiu a melhoria lá foi o Aurean, porque eu vi ele ligando para o prefeito no momento da cobrança, e o Abraão também, que eu... liguei para ele, ele também sempre, tudo que eu recorro a ele, ele sempre briga, né? Briga e vem e bota, já botou eu frente a frente com o prefeito para conversar e dialogar. E eu acho que é por aí, eu acho que todas as pessoas têm que ir diretamente no vereador, porque é o que está na ponta. Né? E é por aí que se faz. Queria e não também... é aquela história assim, eram quase 200 candidatos. Né? Pode ser que o vereador que está lá não é o vereador que você votou. Sim, mas é o vereador da cidade. Está lá para a cidade, exatamente. Tá, então não atender. É por isso, não é por isso. Eu não votei em 2 vereadores, mas eu recorri a eles 2. Né? Mas eu digo assim, eu queria também, Ricardo, aproveitar aqui e dizer
que eu sou um cara muito feliz, sou um cara muito feliz com os meus filhos. Eu queria mandar um grande abraço aqui para todos eles, são muitos, né? São a Érica, o Hugo, o Rendel, o Henrico e a minha filha caçula, que é a Maria Lúcia, está lá. Inclusive a minha esposa, a Gerili Mendes, mandou uma foto dela sentadinha lá assistindo o papai. Um beijo para minha filha, um beijo para minha esposa, um beijo para meus filhos, que estão, com certeza estão assistindo. Né? Mas quero dizer para você que eu sou um cara muito realizado, assim, muito feliz. Isso é, né? Muito bom, né? Eu saí... Outro dia eu fui participar de alguma... eu não me recordo bem agora, porque foi outro dia. E, sim, na confraternização da comunicação. E eu fiz um discurso lá que eu disse, realmente, que quando eu iniciei aqui em Barra do Corda, sendo sonoplasta de rádio. Uhum. E fui ao cargo máximo, que é de comunicação do município, que é ser assessor de comunicação do município. Mas eu nunca tive relação, nunca tive atrito com ninguém, nunca, desde quando eu era sonoplasta até a assessoria de comunicação da prefeitura, nunca sempre procurei o diálogo, nunca procurei desrespeitar ninguém, nunca desfiz, minimizei a importância das pessoas por conta do cargo. E quem está na prefeitura, quem trabalhou comigo, né, inclusive hoje o que é o chefe do departamento de comunicação, tenho respeito pela minha pessoa, assim como eu tenho pela dele, porque a gente sempre tratou institucionalmente, nunca tratou nada pessoal, a gente sabe respeitar as diferenças, e é como eu sempre digo, é o diálogo. Se a gente não souber respeitar as diferenças das pessoas, eu posso não concordar com a sua opinião, posso não gostar da sua opinião, mas eu pelo menos tenho que respeitar. Então, eu acho que é por aí que a gente tem que viver a vida. É verdade. E cumprir coisas básicas, porque eu sei que já está ficando tarde, viu? Vou falando assim para a gente poder... Esse aqui é o Nascimento, está dizendo aqui que você é muito desenrolado. cumprir coisas básicas, ensinamentos básicos, né? Que é respeitar as pessoas mais velhas, né? Respeitar as mulheres, respeitar o espaço das pessoas, respeitar, se colocar no lugar do empatia, né? Dos outros. Empatia, né? Tá faltando muito. E eu acho que é o que a gente falta muito, né? Muitas coisas eu me afasto porque às vezes tenho ambientes que são muito prejudiciais e muito nocivos, né? Por exemplo, a política é um deles. Não posso negar que a política não tem nada de bom na política, assim. O ambiente político da nossa realidade é muito complicado, é muito tem um jogo de interesses muito grande, tem um jogo de avareza, ganância muito grande. Um quer mais do que o outro, tem fuxico demais. Então, eu, assim, dentro dessa realidade, eu acho uma realidade triste. Mas, assim, eu estou indo, estou, né? Vivendo, não tenho atrito com ninguém. Consegue. Converso com todo mundo, converso com as pessoas que não gostam de mim, que são meus inimigos. Inimigos, assim que eu digo, adversário político. Uhum. Sei conversar, não chego nunca falando de forma agressiva, sempre tento ter o maior número de diálogo possível. Se for para me ser agressivo, eu também sei ser, não vou dizer que eu não sei. Sei muito bem também. Não, também não sou, mas sou um cara muito pacato, né? Não sou cordeiro. Mas, assim, estou vivendo, né? Graças a Deus. Assim, a gente ter essa maturidade, a gente chegar a se compreender no meio e compreender as pessoas ao redor nesse aspecto do respeito, do diálogo. E eu acredito que é a maturidade que a gente precisa alcançar. Exatamente. Caminhar para sustentar essa maturidade. Porque às vezes a gente chega nesse momento e aí a gente desiste dela. Né? Mas a gente precisa alcançar essa maturidade do diálogo e sustentar. Exatamente. Essas relações para que a gente não descambe aí para o ódio, para o preconceito. Eu acho isso que é o que tem prejudicado muito o relacionamento e prejudicado serviços básicos, né? Que se a gente fosse falar, a gente vai falar por muito tempo. É verdade. Eu já ia aqui, né, te agradecer, né, por ter aceitado participar. A gente sabe que é corrido para todo mundo, apesar do momento de pandemia. Está todo mundo correndo para se manter, para viver. E você tirar esse tempo para vir aqui conversar e falar com os nossos espectadores, para a gente é muito importante. Agradeço muito. E deixo a fala aqui aberta para ti agora, para fazer essa... Isso. As pessoas conhecerem um pouco das pessoas. Eu acho que é um espaço interessante. Eu acho que sempre estou disponível.
outros projetos, né? Caramba! Cadê o DJ? Já deu, não tem mais condição não de acabou a festa, o que foi? Não, o DJ dormiu. Sim. Mas senão que eu não gosto de fazer. Eu adoro, cara, eu gosto de tocar. Eu acho legal, eu gosto de música. Muito bom. Eu queria mandar um grande abraço para os meus amigos DJ de Barra do Corda, DJ Bacana, DJ Lourinho, DJ Alex, DJ Sandro, assim, que eu sempre falo, DJ Eudes, o DJ Fernando, DJ Vitor, DJ Robson, dos mais antigos, DJ George Nava, DJ Marlon Silva, Lourinho, enfim, todos os DJs, se eu esqueci de alguém, que sinto-se abraçado com esse abraço final aqui, queria mandar um grande abraço e lembrança para todas as pessoas que trabalharam comigo e trabalham até hoje. Queria mandar um abraço também para o pessoal lá da Escola Reatur, do Educador Reatur, né, que é o nosso empreendimento, meu e da minha esposa. Né, queria também mandar um abraço para minha mãe, que com certeza minha mãe, se a mãe é igual o Bocão dizia, quando o cara manda alô para a mãe, para o papo aparente, é porque ele está sem. Mas, sem brincadeira, queria mandar um grande abraço para minha mãe, para meu irmão, para meu pai, para minha avó, que está lá em São Luís. Com certeza estão assistindo meus tios e minhas tias, que são todos, na hora que eu vou fazer algo, eles sempre acompanham. Né? Enfim, para todos que me apoiaram até hoje, né, me apoiam. Um grande abraço. Isso é importante. E dizer que estou aqui, né? Estou vivendo. Vamos tocar esses projetos aí, pode exatamente contar com a nossa parceria. Espero que mude assim, o contexto que nós vivemos hoje. Espero que passe logo essa pandemia. Vai passar, fé em Deus. Eu espero que melhore o debate político, né? Fique um negócio mais de diálogo, mais democrata, né? Uhum. Que de democrata, democrata hoje. A gente está tendo quase nada, né? A gente não, quando você vai para a internet, que você emite uma opinião, que você é refutado, né? Você já é xingado. Então, a gente não está vivendo uma democracia plena, a gente está vivendo um momento extraordinariamente... Extraordinário. Né? É verdade. Extraordinário, que eu espero que passe. Né? A questão do negacionismo passe, que é o que está mais prejudicado a gente. O atraso de tudo que está tendo hoje, de vacina e tudo, é por conta desse negacionismo. Ridículo. Né? A palavra é essa. Também, peço desculpa para quem não concordar, mas a palavra é essa. A ciência está aí para comprovar isso, os exemplos estão aí para comprovar isso. Os Estados Unidos, eu sempre uso os Estados Unidos porque a gente é onde as pessoas que se dizem liberais, né? Liberais e conservadores se espelham nos Estados Unidos, e os Estados Unidos está aí. Né? Foi vacinada. A maioria da população já estão vacinando as crianças e pessoal, hoje já as pessoas já... Se libertando das máscaras. Se livrando das máscaras e a economia já está sendo retomada a todo vapor. É verdade. Então, eu acho que a gente precisa que isso passe, que isso acabe logo para a gente poder abraçar as pessoas que a gente ama, para poder voltar ao normal, às aulas, que já estão prejudicando muito os adolescentes, as crianças. Enfim, que o mundo melhore, né? A gente precisa que o mundo... Mas vamos. A gente precisava... Não é que o vírus é bom, mas a gente precisou de como a menina falou, né? A roda uhum. grande está rodando dentro da pequena. Uhum. Porque assim, a gente precisou de um vírus, para o mundo parar. A gente estava perto, longe, e longe, perto, né? Hoje, isso. A gente, quando a gente estava, às vezes, dentro de casa, com os nossos parentes, a gente no celular falando com uma pessoa que está longe. Uhum. E aí hoje a gente vê a realidade que a gente quer estar com as pessoas que a gente está perto e a gente não pode porque a gente está falando, tem que falar de longe. Então, é verdade. Foi preciso isso para poder mudar um pouco, para parar o mundo. Meu irmão, muito obrigado, viu? Foi isso. Excelente aqui conversar contigo. Meu. Aproveitar para mandar um abraço aqui para a Lucidalva, Vanderlei, para o Alisson Santos, está dizendo aqui. Para minha mãe, viu, Ricardo? É? Ah, um abraço aqui. Eu falei que ela estava assistindo. Aqui o Alisson Santos, né, o diretor do curso de pedagogia lá da UEMA, que é da equipe de cultura. Sim. Ele está dizendo aqui que Barra do Corda é rica em vários aspectos, e nesse ramo da música não fica de fora, sim, né, com os cantores, os músicos e os DJs, sim, que são excelentes. Então, mais uma vez, muito obrigado. Gente, nós vamos fazer uma paradinha aqui rapidinho. Vamos só colocar a vinheta, que é para a gente poder colocar o bolo aqui na frente de vocês e a gente receber a ligação. Então, quando a gente voltar, o telefone vai estar aberto para a gente receber a ligação ao vivo e descobrir quem vai levar o bolo lá do Delícias da Poli. Vamos lá?
Voltamos aqui agora para fazer o sorteio desse bolo aqui lá do Delícias da Poli. A gente agradece demais a Poliano, Saulo. Um grande abraço para vocês. Aproveito para mandar um abraço para minha esposa Ana Maria. Sábado passado eu cheguei em casa e ela disse: cadê o meu abraço que tu não mandou? Mas tá aqui, tá bem? E já tem alguém na linha? Vamos atender? Deixa eu receber aqui. Alô? Oi. Oi, alô. Quem fala? E aí, Gabriel, tudo bem? Gabriel de quê? Gabriel Souza. Gabriel Souza. Gabriel, você está ganhando aqui um bolo do Delícias da Poli, tudo bem? Oh, ah, o Gabriel da turma lá de 1999, que a gente falou agora há pouco. Que legal. Muito, muito bom. Então, se você quiser mandar um abraço para alguém, Gabriel, fica à vontade. Quero mandar um abraço para essa turma maravilhosa aí do Centro de Ensino 99-2000. Para mim foi um prazer reencontrá-los. Eu sempre lembrava, né? Eu vi aqui as fotos, a homenagem da camisa, ficava olhando a camisa, né? Falaram aí que, pelo que falaram, sou o único que tem a camisa, né? Eu coloquei a foto lá e todo mundo. Que guardou, né? Maravilhado, né? E a foto tem o nome da turma, formandos, né? Aí, essa foto ajudou a encontrar os demais e foi lembrando. Já tem bastante gente na turma aqui. Pra mim foi um momento assim. Muito bom, gratificante. Gabriel, tá sendo, né? Que na legal, verdade. Muito bom ter você aqui participando do nosso programa. Se inscreve no canal também. E o bolo é seu, pode vir buscar aqui no centro da cidade, no, na rua Gerôncio Falcão, a partir das 2 horas. A partir das 2 horas, okay. Vai estar aqui, viu, na TV. Pode procurar aqui o Rogério ou o Joaquim para receber o bolo, tá bom? Tá bom, tio. Obrigado. Valeu, obrigado. Um abraço. É isso, pessoal. E a gente agradece todo mundo que participou, todo mundo que esteve com a gente aqui na TV Santa Clara e também aqui no YouTube, na TV Princesa do Sertão. Quem ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva, deixe seu like, deixe seu comentário. Nos siga lá no Instagram, RicardoMilhomem72. Deixa a sua sugestão de quem que você quer aqui, né, para ser entrevistado, para conversar com a gente. Deixar esse recado para vocês. Mandar um abraço pro Gil, lá do Frederico, né, que o cacique aqui tá deixando aqui esse abraço, o Hernandes tá mandando um abraço aí pro Gil, viu, Gil? Não deu para falar aqui na hora, mas tá aqui, tá, na hora ele olhou, mas não identificou, mas tá aqui o abraço para você. A gente se despede, quero agradecer aqui o Rogério, o Joaquim, o Tony Shell, aqui da nossa equipe, e a gente se encontra no próximo sábado, a partir das 11h30. Fica com a gente aqui na TV Santa Clara e também na TV Princesa do Sertão.